Meus amigos internautas, estou aqui com o vereador Chico de Dega, vereador, nosso bom dia. Aqui a gente está vendo aqui essa, essa tragédia, pode ser uma tragédia anunciada, se continuar com os carros passando aqui na BA046, aqui no entorno de Santo Antônio. A gente está vendo aí, né Chico, essa área aqui já praticamente quebrada, aqui a pista completamente quebrada, muitos caminhões, muitos carros pesados, isso preocupa essa sinalização aqui, né? Bom dia, Marcos. Bom dia a todos da Vara Bahia. É um prazer imenso estar falando com você. Prazer é nosso. Marcos, é, eu já estive aqui diversas vezes. Já diversas vezes aqui anunciamos, junto com o vereador Pediteca, que ia acontecer essa tragédia. Aconteceu. E agora a gente lamentava, a gente está vendo aqui, como você falou, a tragédia aqui é exposta, né? A gente está percebendo aqui já. Isso é completamente exposta? Aqui, completamente né? exposta, destruída. eu disse pessoal pessoal, tem que tomar providência imediata, porque a forma que está acontecendo aqui vai cefar vidas. Eu, como vereador, fiscalizador, estou atento, tenho que me cobrado, tenho batido na tribuna da Câmara, tenho feito aqui é, transmissão ao vivo pelo Face. Hoje, você, com seu veículo de comunicação, que presta um serviço brilhante à comunidade de São Antônio de Jesus e ao recôncavo, eu lhe parabenizo por vir em aqui mostrar essa situação. A gente impora, pede ao governo do Estado, ao prefeito que tem uma ligação com o governo, para ver que solucione esse problema para que não venha a acontecer tragédia. Como tem acontecido em outros estados, até na Bahia aconteceu, né? Que não vem acontecer em São Antônio de Jesus. Nós estamos aqui preservando vidas, não estamos fazendo politicagem, a política, já política em que é a Política de bom-estar, a política que vem a servir ao povo de São Antônio. E hoje a gente depara com isso aqui. A lagoa aqui, pode mostrar um lado pessoal. Mostrar para o lado de cá, aqui, O mesmo conteúdo de água que aconteceu, que aconteceu um período atrás, que desabou essa parte toda aqui e abriu uma, uma parte isolada. Isso já se faz praticamente quase um ano. É, quase um ano. Quase um né? ano que aconteceu isso e está aqui. Quer dizer, uma obra que não custa tão caro para um Estado, né? principalmente o um Estado da Bahia, um Estado rico, um Estado que tem dinheiro, e a gente pede, implora. Tem deputado aqui, regional, tem outros deputados que representa a região, que olhe para o povo, olhe para a solução. Imagina agora esses veículos, vai todo desviar para o São Benidito, já tem um asfalto na rua ACM rua de péssima qualidade, vai afundar tudo. E vão ficar impossibilitados de transitar praticamente São Antônio. O pessoal que vai sair daqui para ir é, destino a 101, Salvador, Nazaré é, e, outra cida, e Itaparica vão ficar aqui isolados, vão ficar perdidos na cidade porque não tem uma linha de acesso. A gente lamenta muito, pede uma providência urgente, as autoridades possam é, comover com a situação dessa, Marcos. Muito bem, a gente está vendo o vereador aqui e, e preocupa também uma coisa, para não acontecer uma tragédia, que isso é uma tragédia anunciada, né? um veículo pode se desgovernar, ou pode ceder mais esse asfalto aqui, porque isso é perigoso, né, Chico? O Marco, a gente solicita imediato uma intervenção junto com a, com a Polícia Rodoviária Estadual, junto com a SMTT do município de São Antônio, porque você sabe, não dá para explicar como está. Vai ser face vidas... E é lamentável o que está acontecendo aqui. E esperamos que providência imediata, que possa se é, fechar essa parte aqui, para que buscar providência imediata perante os órgãos competentes. Muito bem. Você, como vereador de oposição, Chico, na Câmara de Vereadores, eu tenho certeza que isso você vai falar também na tribuna da Câmara. Né? O Marcos tem sido tema constante, meu, na Câmara. Eu estive aqui junto com o vereador Pediteca antes de acontecer, a gente anunciou antes de acontecer essa tragédia. Tivemos aqui naquelas casas ali, conversamos com as senhoras, mostramos a água que tinha aqui, a vazão, que essa, aqui tem uma manilha. Ó, está entupida, entupiu, não tem manutenção. Aí o que aconteceu? Ca causou essa tragédia aqui, essa erosão aí que você está vendo. Mas eu tenho cobrado constante. Tanto eu tenho vindo aqui em Loco, estou hoje. Se não me engano, é a quarta vez que eu venho aqui. Tenho batido na tribuna da, da Câmara. Já cobrei no seu programa, em outros programas de rádios, em outros blogs na cidade. E mais, a gente não vê nenhuma situação aqui sendo resolvida. Lamentável, mas eu estou aqui hoje como vereador de São Antônio Jesus, representando todos os vereadores que possamos unir forças. Nós não precisamos de politicagem, não, que é a política de solução tomar medida pela evidência aqui na sessão passada eu cobrei isso e hoje a gente vem aqui ver aqui você está presenciando em loco está presenciando em loco aqui o problema praticamente aqui destruído e tenho certeza que imediato é fechar muito bem Chico eu quero agradecer a sua participação aqui ao vivo aqui nessa área aqui do do da BA 046 né essa área agora vai ser interditada Está sendo interditada pela SMTT, pela Polícia Rodoviária Estadual. Eu acho que chegou em boa hora antes tarde do que nunca. Essa interdição. Agora, de fato, é um investimento que precisa ser realizado o quanto antes. Com certeza, Marco, Como eu disse, isso aqui já passa mais de um ano. E é lamentável estar acontecendo isso aqui. E não, não vê providência, anúncio que já houve licitação, você vê aqui um, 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 não dá 200 metros, menos de um quilômetro para ser resolvido e praticamente não vê solução. É lamentável. Hoje tivemos a notícia também que no Bonfim foi fechada a, a zona rural, o pessoal botou fogo lá, que está intrafegável, as estradas da zona rural, destino ali, é, Engenho Velho, que liga o município de Vazedo, também o pessoal fechou lá a via, e aqui aconteceu a mesma coisa. Pedimos providências imediatas, porque o povo de São Antônio não aguenta mais sofrer. Muito bem, obrigado, vereador Chico. Um grande abraço, Deus abençoe. Obrigado, hein? Obrigado, Marcão. Sempre a suposição, lhe agradeço, lhe parabenizo pelo trabalho brilhante que vem é prestando à sociedade. Muito bem, aqui, vereador Chico, com voz da Bahia em Loco, trazendo aqui o que acontece nessa área da BA046, que vai ser interditada aqui pra, pela polícia e pela SMTT aqui de São Doutorio de Jesus.